dica: como ficar livre de da mulher. Rapaz, eu casei com mulher nova e agora não tá dando mais no couro. Tem que vir no fundo do quintal aqui, ó, no fundo do sítio, e ficar só vendo a natureza. 70 anos, mas eu tava dando em, tava tudo em cima, cara. Tava tudo em cima, tá? Aí, mano, deu tomar um chá amargo aí, e o pau foi lá pro debaixo da terra, aí eu precisei enterrar o pau da mandioca. É, me dá o pau da mandioca. Casar com mulher nova, você não dá no corno mais não, pai. Aí começa, né, sabe? 25 anos não é velho não, cara. Aí, ó, o velho tá de barba branca, aí, ó. Quem fica careca já, tá? É, tô falando pra você, tá? Vim pro fundo do lote aqui pra... que a mulher fica bumbum aberto pra cima e eu casquei fora. Deixei ela sozinha lá. Na cama, eu deixei sozinha lá e vim por aqui, ó. Vai casar com mulher nova pra você ver que você vai te levar um chifre daquilo aí. Um chifre daquilo lá. Pode casar com mulher nova também, que a minha mulher tem quase 60 anos também, né? Senão tá levando um chifre doido, né? Ah, oh, meu velho, levou um chifre assim, ó. Na garganta assim. Tem que ficar corda no pescoço, tá? Entendeu? A tendência é essa mesmo. Só vim aqui, pá. Pra dar um pouco de refúgio pra minha mulher. O troço tá pegando lá, tá? O negócio tá pegando lá. Tá pensando que é brincadeira? Dica pra você casar com mulher nova, tá? Você tem que... certeza que você... Puxador de punda quer. Você sabe o que é, né? Você vai bater assim no duvido, tá? Você é o puxador de punda quer, tá? Você é o puxador do punda quer, tá? Ó. Aí, ó. Ó. Vai morrer de tanto de seco, de orelha lavada, de orelha seca. Tem que tomar muito cuidado, cara. As pessoas falam que o ovo de pato é bom, né? Ovo daquela... Como é que é? As pessoas falam que ovo de pato, você coloca, bate uns 4, 5 ovos, né, num prato e senta em cima, diz que o ovo chupa tudo pra cima. Diz que a bunda chupa tudo o ovo pra cima. Mas foi o Sabunda que falou. Lá na minha traseira que falava já. Aqui, ó. A mulher tá vindo aí, ó. Ó. Vê o carão dela. Ela tá vindo aí, ó. Olha lá, mulher. Olha, velho, você não ficou na cama de perna aberta, não? Cama, é doido? Que cama o quê? Eu não tava em cama, por acaso? Ela tá... Eu deito em cama de dia, eu deito no chão. Mas ela tava lá no jeitinho, você podia sair daqui, porque o fogo tava... Ela tava com fogo violenta. Tava com fogo, rapaz. Mulher velha... Rapaz, tem 25 anos esse troço aí, a cabeça branca, mas tem 60 anos, né? Tá? Mete o seu saco de... Tô falando, olha lá, ó. Vê lá o estado dela lá, ó. Aí deixa o velho aqui meio... meio lascadão. Você vai deixar o velho meio lascadão, tá? O velho tá meio lascadão, tá? Cuidado, hein? Você tá casar com o menor, acontece aí, ó, tá? Acontece aí. Tem que ir pro fundo do sítio aqui descansar, tá? Olha lá, ó. Tá vendo? Para, velho. Ixi. Ela tá de bundinha pra mim. Tá vendo? Diz que ovo do ovo de ganso também, diz que é bom, de pato, você... Uma meia dúzia, coloca um prato assim, senta em cima e diz que... É, os fuçabunda falava. Diz que o ovo chupa tudinho, você tem que tirar a casca, senão o casca corta teu chapaco. Entendeu? Aí você diz que é de jeito, ovo da Angola, ovo de pato e de ganso. É, a cadorna, é ovo de cadorna também, diz que é... Deixa o homem com cacete pra cima da bundeira, é o ovo de cadorna também, tá? Você come bastante, mas ele deixa você fogoso mais do que tudo.